Então, eu vou, como eu não tenho muito a dizer, porque estudo Canário disse, posso ler alguns poemas e quando acharem que há demais, digam basta. Está aqui um pequeno poema. À escuta de nós mesmos e do mundo, onde tudo é abstenção e medo, destruam-se muros, dilate-se o instante onde a palavra se não aliena e nos liberte da finitude. Qual o sabor do veneno? Talvez amargo, sem dúvida letal. Um ponto de apoio e mover-se ao mundo. Um ponto de amor e tocaremos a plenitude. Num ângulo de vinha virgem, junto à nossa casa, um candeeiro ilumina a entrada. Há do jardim preside o limoeiro, com outras árvores e algumas aromáticas. Flores, além dos jarros e violetas vindos por seu pé, só a clívia, a do irradiante ardor em clarins. No alto da casa, a varanda capta o rio, a foz, o mar, a outra margem. Gaivotas a sulcar o espaço e, segundo a hora, outros pássaros por ti nomeados com alegria. Ali passavas os dias, ávido de asas e de luz, e ali, em véspera de partida, me pediste que abrisse todas as histórias aos luminares da noite e acendesse também os do interior. Tanto desejo de luz, como se quisesses ver além do visível, alertou-me. Disseste, porém, que estavas bem, ainda que algo houvesse, sem saberes que fosse, acrescentaste, espiando recantos de nenhuma sombra. Revelou-se no dia seguinte. Para trás, numa das mesas da varanda, ficaram livros em natural desordem e poemas, entre os quais o último da letra já incerta, mas lúcido e belo, de louvor à vida. Dia de nevoeiro, cheira a maresia, céu cheio de pássaros, tantos que tropeçam no trânsito em jogos de tiro e queda. Um breve ruído do motor arranque de algum barco devolve à paisagem o surdo mutismo. Apenas saída do sono e do sonho que me identifica como o da árvore, entorpecida ainda e a estirar os braços, ocorre-me que o pouso certo de aves dela pode ter nascido todo este deslumbre. Do espelho que nos capta a juventude e nos mostra mais tarde a outra face, são já as de astro revoluto ou de partida os reflexos débeis que nos reenvia. Dos dias vividos recolhemos, porém, a pérola esquecida em lugar recôndito. Certa noite de insônia, ao afastar do espelho neblina e fantasmagoria, a mão ressuscita ao longe o traço de um boa ferido, e a lágrima, que tarde enxugamos, desliza num rosto que de trás do mundo nos olha, e é a ele, e só a ele, que entregamos a pérola de outrora. Amor, se a morte vier, não me apagues a lâmpada, não me retires os óculos, deixa-me ver quem vier a caminho. Lê-me um poema, um derradeiro poema de amor, ou se quiseres, procura no meu caderno aquilo que te não dei quando ainda era tempo de fazê-lo. Antes que o vazio nos cave mais fundo à separação e a minha vista por inteiro me falha, não te esqueças de manter a lâmpada acesa
e, sobretudo, não me retires dos olhos. Ferro e silêncio morde o quarto, e mortiça a claridade infiltra-se pela janela. Incide no armário onde avulta a roupa de um corpo definitivamente ausente. O livro que te andava a ler tem um título sugestivo, A Última Carruagem, e do prólogo consta um poema teu que só agora li. Sussurra que, depois de depois, o sossego chega copioso à plenitude, ao píncar da paz. Finalmente, ao sítio onde reina o espírito. São versos de Fernando destes últimos. Esse livro, A Última Carruagem, desculpe, é o do Carlos Mota Cardoso? É. Ok. Aqueles que me apetecem são os mais significativos. Uma ligeira corrente de ar circula, tudo flutua, se extasia, o ruído abafado de um ressagar de asa. Dir-se-ia que alguém retém a respiração. Depois, mais nada, além do vazio que se passa em ti, sem o teu corpo, nem o azul do olhar inscrito no teu nome e no pulso acelerado do meu. Este poema é dedicado à minha filha, que se chamava Ruth. O Fernando sempre disse que era um nome azul por causa daquela figura bíblica que apanha os espíritos, e refere-se ao olhar dela inscrito no nome. Este já foi lido. Este não interessa. Flores só no jardim, dispensam-se jarras, ruído, e nem se limpa o pó a coisas que atrofiam espaço e tempo. Bastem-nos os livros, mas hoje, sem ler nem escrever, vamos dormir dentro da minha árvore. Ouvidos fechados a promessa de frutos e conversa de pássaros. Vamos depois passear o cão e falar com ele a língua dos sinais. O resto são rondas de gato que controla lugares e arqueia o ar, e sonhos só seus. Em onda de saturnismo, isto é uma recordação da infância, em onda de saturnismo, lembro-me às vezes de ter visto Nosferatu a rondar as janelas. Não lhe sabia o nome, mas mais tarde, em Paris, ao ver o filme de Murnau, reconheci nele o vampiro de Bram, e até os domínios do castelo me foram familiares. A minha avó, a quem então tinham chegado meus contares, pôs a casa em rebuliço e proibiu à criada de nos contar histórias tamanhas. Elas, que eram invenções das meninas, de vampiros nada sabiam. Eu também não. Mas que vi o que vi, não desminto. A vida me ensinaria que, disfarçados de pessoas normais, muitos Nosferatus andam pelo mundo. Este é um poema dedicado. Este é um poema dedicado à minha cunhada Maria Aurora, não sei se ela está por aí ou não, que ela anda sempre a fazer coisas de um lado para o outro e não aparece. Intemporal e por trás de tudo, um rosto necessita-nos para contemplar e assegurar a beleza do mundo. Um pássaro de fogo sagrado que previne desajustes de alma e carências de amor, vive por isso escondido dentro de anjos que entre nós vivem. Ou os não vemos, porque de tão rutilantes sua luz cega, ou inversamente, de comum semblante, diluem-se no vulgo. Ao primeiro contacto, alguns são soturnos, mas de modo geral são alegres, e todos são hábeis a desfazer nós, e sobretudo ignoram impossíveis. Sob disfarce ou não, aos cheios de bom humor, divertem-se, dançam, batem pandeireta, passam por ciganos, brejeiros, e, se necessário, um pouco aldrabões, desarmam um farsante fingindo ser um deles. Estáveis ao ponto de parecerem servis,
sem alarde nem estados de alma, limpam, varrem, arrumam e reparam como se estivessem em casa sua. De luminoso rasto deixam a cada um a consolação, a pedra de sal que lhes faltava. Conheço alguém assim, por certo um deles, cor de canela, loira à trança, relógio com tempo embora sem horas, responde por Lola, mas chama-se Aurora. Boa. Espetacular esse poema. Tenho excesso de memória. Arranquem-me ao rio e aos parques negros daquele dia de vendaval. À lembrança dos campos de agonia, dos carris infernais e terrores noturnos e diurnos. Isto é para quem passou a Primeira Guerra e é da minha geração, porque eu sou muito velhinha. Estou entre duas guerras agora, não é? Já não bastava uma, temos esta. Mas muita gente se deve lembrar, por conta dos campos de concentração. Tirem-me da cidade de ciprestes e labirintos de pedras cheios do eco de outras vidas. Que nada subsista do pânico que me balizava os dias e arrastava por antecâmaras a disputar-me entre ser e estar. Tropecei na rosa vermelha caída no meu caminho e vi arder a memória sem que isso me libertasse. Aspiro por uma folha incólume, diferente desta, em que escrevo, onde detecto a força de pulsos que se abatem sobre o meu. Quando partem, os pais deixam um vazio grande, mas o dos filhos nada há que o defina. Tudo sobra. Os braços pendem inúteis, a fuga para trás. Quem me dera a canja de letras ou estrelinhas, tanto faz, desde que tenha ovinhos. Quem me dera a tesoura e os recortes de papel, as galinhas e os pinos a fazer-lhes companhia, e os lápis de cor, as poeirinhas a fazerem cabriolas num raio de luz. Muito bem agasalhada a primeira saída ao quintal. Minúcias, pedras, ervinhas, um caracol de pauzinhos ao sol, um carreirinho de formigas, tantas, a colmeia e o seu segredo, e o azul magnético do escaravelho. Olha que bichinho tão lindo. Quem me dera recuar no tempo e me levasses contigo e ao futuro que já não temos, para o doce e longe lugar das coisas vividas. Varremos o limiar e o chão da casa, lugar onde partilhamos a mesa, o aroma da fruta, o pão de cada dia. À volta dos objetos, mesmo da jarra sem flores, sussurram regatos de palavras ditas com simplicidade. Algumas infelizes, de vivas arestas a ferirem-se a si mesmas, a todas afagamos, entrelaçando alegrias e tristeza. Por vezes é um soluço que se desprende de um violino abandonado ou de presenças ausentes. Noutras, a solidão quase implora tréguas. Mas é só medo. Medo de que se nos varra de vez a casa e a memória, e insuportável esquecimento nos leva o pouco emprestado, que se assemelha à eternidade. Lembro-me do poema memorizado ao luar e mesmo dos passos que andávamos nas lajes do terraço sob miríadas de constelações. Subtil rosa de chá perfumava-os à passagem. Soterrados por anos e estações, a mente disputa-lhe ainda a imponderável música do céu astral. Lembro-me do oscilar do canibal, do pólen dos chopos, da brisa fresca,
e do fluxo inesgotável do rio a somar entre margens e estilhaços de sílabas. Mas não as do poema, que esse, a par do adverso oculto subjacente, nada conseguiu apagá-lo da pedra do rio, onde as lavadeiras o cantam ainda. Há sempre uma palavra que te chama pela aba do casaco. Não sabemos de onde vem e por que razão lhe damos ouvido. Sabe-se, sim, que lhe sentimos uma urgência amorosa, talvez detentora daquilo que gostaríamos de ter dito, e que passado o momento, desses sem conta guardado para mais tarde, nos deixa um gosto estranho de lacuna. E há aquela outra, feita de inteiro silêncio, que guardamos com desvelo para o poema que te aflorasse o rosto. Aqui, um dia, paredes meias com esta pequena eternidade. E à medida do pano que vestimos e nunca, com devida precisão, se ajusta às nossas almas. A memória pode ser um castigo, quadro ou varanda, antes mesmo de dar a ver o que embarca. Imediata luz impura de vidros estilhaçados e panorama a pique sobre um mar tenebroso, onde empolgado alguém pressentisse versos ou bebesse poemas, onde ela só visse lâminas, precipício fatal, e aquele mar imenso farejando nas raízes da casa uma nesga de areia obscura. A desacerto tamanho, coração entre os dentes de uma serra mortífera, nenhuma palavra pronunciável. Choram por nós as escadas de pedra à sombra do convento, o laranjal da sede clandestina e os bancos de azulejo. Choram por nós peregrinos ciprestes na berba da muralha, os tanques da cerca e a charola já sem água nem peixes, a roda do mochão e as levadas de ilegais feriados. Choram, e nós, seus degradados filhos, com eles choramos. Podem ver mais um bocadinho? Vou parar. Sim. Doces, isto é mesmo aqui a cantareira e o Rio Douro. Doces silhuetas de barcos pequenos em baloiço sobre águas com estrias de ouro e lilás vizinhas da voz do rio. Fios lodosos nas amarras, perfis refeitos por gaivotas e garças, que linguagem é deles? Ouvido colado ao invisível do que me há dado ver, capto vagamente em ondulações de paralisante vagar ínfimos sons, mesclados com bolhas de ar minúsculas, escapam de uma boca submersa, cheia de seixos e talvez de pequenos peixes. Ouço cardumes de sílabas, liamos, modulações diversas dessa mítica balada. Sem dúvida, de que à tona os barcos sabem. O fluir da laguna para o mar lhe entregará por fim com os últimos cambiantes do dia. Eu queria só dizer uma coisa, se me permitirem. Eu queria dizer que agradecemos muito o belíssimo livro que fizeste. A Virgínia e eu estamos felizes hoje e queríamos que tu percebesses que houve uma linha, um fio muito fino de amizade entre mulheres que vieram, amigas de amigas que vieram para estar contigo, para agradecer o teu livro. É verdade que eu senti isso. Sentiste isso? Senti isso. É que é assim. Há muita amizade de mulheres que penso que vai ser daqui para frente uma maravilha. Parabéns. Obrigado,
Concha. Obrigada. Leio mais alguma coisa? Sim. Surgindo sílabas e mágoas, vou reparando panos e folhas brancas na zona mais profunda das fibras. Desse trabalho de surgir afloram imprevistos motivos e estados de alma, mais ou menos entranhados consoante os dedos que os servem e tatuam. Noutra pele, induzem fórmulas cada vez mais além dos motivos e deles fazem suporte de coisas como ícones, mas ícones improváveis, pois espelham e ultrapassam movimentos, linhas, lagunas de demiúrgicos sinais da crosta terrestre em qualquer outra forma astral. Nada que tanto se aparente à geografia de um rosto imenso, em que, sem distância e perspectiva reais, cada fragmento viesse a integrar um tema único em dia incerto, vindo do futuro. O que mais poderia acrescentar, a não ser que o meu papel é o das humildes cerzideiras, as dos dedos de sabedoria infusa, herdada de papiros iniciáticos e frescos antiquíssimos de velhos mosteiros. Há uma parede vestida de nós e liames. Há pessoas que sabem disto. Nela a cor vem evoluindo ao longo de anos, entre púrpuras e roxos, entre quente e frio, algo próximo de um estado de ebriedade. O denso bosque em que se penetra sem saída possível, o fundo mesmo iludindo limites. Pergunto se alguma vez darei por acabado este espaço entre pintura e tapeçaria, onde uma agulha magnética tenta controlar o que, sem imobilidade, encobre vertigem. Mesmo a escala inicial, com o alongar do tempo, foi sofrendo alterações. Depois, por insuscitados períodos, ali foi ficando em face de espera, a palavra do fim cada vez mais inacessível. Hoje, entrei na sala onde a tinha pura e inacabada e deu-se o choque tão desejado. Transfigurada, líquida, cintilante, quase roçando o chão, ele é um rio de lágrimas. Prescinde de mim. É assim, esta tapeçaria em que ela anda a trabalhar uma carrada de anos e que está acabada, mas não está. Faltam ainda alguns acabamentos. Não sei se percebem, uma tapeçaria onde ela está a trabalhar enorme, muito bonita. Testemunha disso, muitos dias. Quem quer falar? Então, se eu queria falar, não é? Alguém quer dizer alguma coisa? Boa tarde a todos.